Bom dia, camaradas, a todos os que estão presentes e também àqueles que nos estão a acompanhar, do Minho ao Algarve, Açores, Madeira, Europa e pelo mundo fora. Eu, ao contrário do meu camarada Tomás, não trago três páginas, não foi? Mais ou menos três páginas de discurso preparado, portanto vou aqui improvisar duas ou três frases, porque o principal está dito, o Tomás fez-me o favor de me poupar as palavras, isto é por respeito à idade, obviamente, não é? Ele tem muito respeito pelos camaradas mais velhos e eu agradeço. O que eu quero dizer é que em 2017, quando concorremos em Oeiras pela primeira vez, e de facto foi uma campanha extremamente difícil, com a Safa, nomeadamente, com o Tomás e outros camaradas, em que o nosso slogan foi menos do mesmo, menos do mesmo, mas nós, em 2021, já não queremos menos do mesmo, nós não queremos mesmo o mesmo, de todo, de todo. E eu estou convencido e diariamente eu tenho percorrido Carnaxide e Queijas a pé, como deve ser, e acompanhado pelo meu camarada, o Strong, que devido a essas caminhadas está mal de uma pata, teve azar, não pôde vir aqui comigo hoje, mas temos conversado com os fregueses, que é uma palavra que eu detesto, diga-se de passagem, temos falado com os cidadãos e com as cidadãs de Carnaxide e Queijas, e todos começam, de facto, a acreditar que é possível a mudança em Oeiras. E este trabalho de desconstrução de uma narrativa que vingou ao longo destes 35 anos está, de facto, a chegar ao seu fim. É o ocaso do Luís Altino Moraes, ponto final, não há mais nada a acrescentar. Portanto, eu já nem sequer estou preocupado com o dia 26, não estou de todo, porque nós já ganhamos. Nós já ganhamos. Eu tenho a certeza que no dia 27, no dia 27 e no dia 28 e no dia 29, Oeiras será um município diferente, um município onde será possível, e nós já estamos a trabalhar nesse sentido arduamente, e por isso é que eu trouxe esta t-shirt pela qual eu tenho, digamos, um carinho especial, de derrubar muros, derrubar os muros de betão, mas não só, também todos os muros que dividem as nossas comunidades, e construir democracia. São essas as nossas principais apostas, são essas as principais apostas que eu, como candidato à União de Freguesias de Carnaxide e Queijas, defenderei no próximo mandato. Muito obrigado, camaradas. Tenham um bom trabalho.